040, Lot 40. Out. 1540, 1540. Out. 40, 30, 40. A bola aí. Acho que é ali, ó. Pode jogar aí, pode jogar aí. Oi, Lama. Lama ganhando por dois. Vence por dois. Trinta, quarenta, 30-40. Go up. Pass. Quatro iguales for games out. Dois, tua lama. Três, trio lama. Out. 4 for one lama. Bola para outro lado.
5-1, 5-1. Bola pro outro lado agora. 6-1, Lama. Primeiro set, Lama, 7-6, 7 games to 6. Hey! 40-30, 40-30. Twice, this. Hey! At. Vantagem passe. Out. Game passe. 5 games iguais, 5 games all. Out. 3-2. 2-2, Lana. Bola pra lá. Três iguales, real.
7 pass. Hala go. Tá vindo a bola aí. Out. 8 iguais. 8 all. Hey! Vamos! 10, 9. 10, 9, pass. Segundo set, pass, 76, 7 igual. Isso é 30, 15, 30. Use 40, 15 fold. Out. 40, 30, 40. Game pass. Pass vence por 4, games a 2. Quarenta, 30, 40, 30. Game, set match, pass. 2 sets a 1. 6-7, 7-6, 6-3.